Governo de Rússia e Ministério do Interior se rala compensação para a comunidade de Macaicia e a Caicole. Foi em Lelaisne, governo de Rússia e Ministro de Justiça entrega na RAI e a área Caicole, aldeia 01 Centro, unidade para Penitele, onde construi edifício FON no IA Tempo Bada, governo for indemnização para a comunidade Nebehela e a área refere. Ministro do Interior Francisco da Costa Guterres Ateten prepara um orçamento atual compensação para uma caência no setum para a sua comunidade Sira e a Caicole. Alô, ela recolhe os dados outro, né? E agora em negocia o Sira. Uma caência de ambas, olha, Sia. Sia, uma caramba. Salve, Sira, inclui seguida que na em tribunal, mas depois a minha verifica de dia que falei. Mas verifica também. A Rona informação inicial, né? Sia. Mas agora, depois de Lorena, eu vou ter IA, depois de me dar a telefone. Mas o que é certo, se rebelde, se ita, se negociar, se negociar, para a outra, se a compensação. Se tem coopera. Se coopera. Se a cara coopera. E também, a minha rede, a minha colher, eu tenho as propriedades, para dar os reinos completos, mas foi colher, será. Também, o tribunal decidiu, e a decisão do tribunal, se a não embarrar, então, para que negociar, será. Também ainda não vai interesse estar na União, né? Uma questões de segurança nacional. Então, também iremos concorrer a tua cara. Agora, a gente negocia o direito. Antes, o habitante Roseiro Marçal Hanessa Rainain, o seu governo, atulabele usa poder onde essa comunidade Arbiru também vai referir e a ela disputa no Dadaune, processo lá ela é tribunal primeira instância dele. Roseiro esclarece, processo roto precisa lá autoridade legal na comunidade e a área refere-se ao acordo do governo. João Carlos Traferdos Reis, GMN.